Hello, hello, people. Bom dia. Vamos se arrumar comigo hoje. E eu vou te contar uma história de algo surpreendente que aconteceu. Nunca tinha acontecido antes. Nunca, nunca, nunca. Dois homens tinham brigado por causa de mim. Vocês vão entender a história no decorrer desse vídeo. Eu nem tô acreditando que estamos com 19 graus Celsius hoje. Vou ter assistido, mas acho que vou botar um blusinho short, porque o clima tá muito bom. Mas enfim, esse aqui é o vestido que estou. Coloquei uma faixa no cabelo, que hoje ele tá meio que, sei lá, tá estranho, indefinido. E esse brincão pra dar um tchan-tchan. E aí, agora vamos para a mão. Hoje a gente tá com esse batom da Catharine Vondi, uma marca que eu gosto muito. Ele é da cor 220, marca que diz ser vegana e acho super legal. Daí eu já tinha ajeitado a sobrancelha, coloquei este sérum aqui pra sobrancelha e coloquei também hoje um pouco desse cortezinho aqui pra sobrancelha. Daí agora já hidratei bem a pele, acho que vocês conseguem notar, pra passar um pouquinho dessa base em amostrinha. Às vezes eu uso como base, às vezes eu uso como corretivo. Deixa eu contar pra vocês, né, a história do cara que quase apanhou por minha causa. Eu fui andar na praia hoje, meio que fazer exercício, e tava feliz da vida. Só que na porta aqui de casa, às vezes fica uns moradores de rua. E hoje estavam esses moradores de rua. E um deles, ele fica com frequência aqui, então ele cai. Muitas vezes a gente conversa com ele, ora por ele, dá comidinha pra ele, sabe? Ele é bem amigável. Ele tava com os amigos dele, e eu tava com fone de ouvido, e não ouvia. Eu vi os amigos, mas não ouvi. E, tipo assim, como eu não conheço os amigos dele, eu nem falei. Só disse assim, bom dia e tal, principalmente que eles estavam na porta de casa. E aí, quando eu fui fazer minha caminhada e tal, quando eu voltei, by the way, deixa eu falar pra vocês dessa caminhada. Ih, acabou? Jesus, não sei se acabou ou se fica me fundindo. Acho que já foi, né? Não, saiu. Sim, eu me sinto muito privilegiada por poder fazer essa caminhada na praia, porque pense num lugar bonito, vou botar foto, lindo, maravilhoso, sol, tá ficando quentinho, finalmente, aleluia, glória a Deus. Mas enfim, quando eu voltei, o morador tava aqui na porta de casa, ele disse, olha, eu preciso conversar com você. Eu falei, o que foi que aconteceu? Porque ele tava assim com a cara, sabe, bem assustado. E aí ele disse, olha, quando você saiu, eu falei, oi, mas você não viu porque você tava com fone de ouvido. Eu disse, é, pois é, me desculpa, eu não vi que você tava aí. Aí ele falou, pois é. Aí eu disse, oi, tudo bom? E aí tava passando um cara na rua. E esse cara da rua, aleatório, que ninguém conhecia, nem esse cara, nem eu, enfim, ele disse assim: que é isso que você tá fazendo? Cara, em cima da menina! E não sei o que. Começou a brigar e partiu pra cima dele. Os amigos desse morador de rua também partiram pra cima de mim. Isso é aquele fight. Porque o cara tava dizendo que o morador de rua tava assim, se insinuando pra mim, porque ele falou: hello, good morning. Oi, bom dia. E eu falei: oh, meu Deus, esse homem que tava passando devia ir pro Brasil pra consertar a população masculina, predominantemente, que faz isso, né? Que dá em cima. E que não é com hello, bom dia, é com, são com outras palavras, né? Daí eu disse: não, você não tá sendo, tipo, você não tá sendo, enfim, mal, pejorativo, pode continuar falando comigo, eu gosto de falar com você e tal. Principalmente que a gente, falei pra vocês, a gente conhece ele. Eu fiquei assim, passada. E ele disse, não, porque foi a maior briga. Veja, meus amigos foram todos embora. E eu, oh, desculpa aí, se causei algum problema. Ele, não, não, não é culpa sua, não, é culpa desse homem. Horrível, realmente foi, mas olha aí, vê, escuta essa história. Hoje vamos passar o rímel da Kiko. Tchan, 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 tchan. E olha meu cabelo. Lapei ele de novo. Ele tá assim, indefinido. Hoje ele ficou meio bufado, sei lá. Alguém me explica esse cabelo. Botei essa faixinha, né, pra ver se acaba pelo menos na frente. E vamos pro rímel e acabar essa make. E seguir o nosso dia. Eu gosto desse rímel da Kiko. Ó, burrei bem aqui. Mas já ensinei pra vocês a técnica de como a gente pode limpar. E aí a gente dá uma limpadinha. Hoje eu vou precisar resolver algumas coisas. Tem umas ligações importantes de negócios. Olha como tá chique. Mas amanhã eu vou sair de casa mesmo. Ó, quando a gente borra, a gente usa um pincel desse velho, meio que limpo. Limpo, que eu digo que não tá com. Limpo, claro, mas também não tá com o rímel mais. Aí você passa assim, ó. E ele tira a parte que você borrou. Tipo aqui. E, people, ó, eu tô com todo o cabelo aqui na frente, tá tão esfarrapadinho, tão vendo? E eu tenho esse. Ele é um gel, né? Que parece também um rímel. Ainda bem que ele é super rosa e essa cor não tem cor de rímel. E ele é justamente pra esses cabelinhos, ó, arrepiados. Vamos ver se vai funcionar. Teste na vida real. Você passa e ele vai se acalmando. Olha, calma mesmo. Eu não usei muito ele, não. Ó. Tô vendo que calmou assim essa parte. Aqui precisa. Tô vendo umas nascentes assim que ficam meio que aperreadas. E logo na frente, esse é atrás que não devia. Nem eu mesmo vinha, eu me incomodo com isso. Ó, aí acalmou. E aí ficou melhor? Vou botar de novo faixa. Aliás, arrepiadinhos estão mais calmos, ó. Então,
Passo mais esse lado. Perfeito, não vai ficar, mas pelo menos ele não fica assim tão esfarofadinho, né? E aí, gostaram? Curtiram? Pois bem, acho que estamos prontos para o nosso dia. Te desejo um dia lindo. E espero que essa história aí com o meu querido amigo Romulus não aconteça de novo. Beijos!